Olá pessoal, bom dia. Um prazer estar com vocês aqui hoje para falar sobre Flow. Estou aqui muito bem acompanhado do Cadu Lemos, da Judith Nuspol e do Zed Vitti. Vou contar rapidamente para vocês, né, como que a gente juntou esse pessoal todo aqui para falar sobre esse assunto tão bacana, né? Eu sempre curti, li bastante sobre Flow, e o ano passado, quando eu reencontrei o Cadu, vi que ele estava estudando bastante, estava bem avançado nas práticas de Flow, com palestra, workshop, etc. Aí a gente começou a pesquisar o que que a gente podia trazer de inovador, de diferente para o Brasil, tendo em vista que o Flow está sendo bastante usado em empresas, tanto para equipes como líderes. Foi aí que a gente entrou em contato com o professor Csikszentmihalyi, né, que é o pai do Flow, e eu tive o prazer de estar lá em janeiro com ele e também com o Zed e com a Judith, né, que são sócios, né, dele nessa empresa, que tem justamente uma simulação, né, para líderes e para equipes. Então, aí de tudo isso, a gente se juntou com o Cadu no projeto Flow para trazer para vocês aqui para o Brasil essa novidade. E, na realidade, né, um dos objetivos da Teia, né, como ecossistema, é justamente esse, né, de proporcionar essa conexão toda entre essas pessoas maravilhosas aqui, e um assunto que agora eu acho que está ganhando mais força ainda, né, por conta da crise que a gente está vivendo, etc. Então, o Flow tem sido ainda mais importante, né? Algumas orientações só. Quem está com a gente aqui também é a Laís e o Gustavo, estão apoiando a gente na parte técnica. Né? Quem tiver no YouTube pode fazer perguntas pelo YouTube. Quem tiver no Zoom tem o Q&A, então pode colocar no Q&A ou no chat. O Q&A é mais fácil colocar, para a gente pode saber o que foi respondido, o que não foi respondido e tudo. E qual que é a ideia? No final a gente vai deixar aí uns 10 minutinhos para responder as perguntas. Tudo bem? Então tá bom. Então agora eu queria chamar o Cadu, maravilhoso Cadu. Vai fazer uma introdução para a gente sobre o que é o Flow, né? Colocar todo mundo na mesma página, para depois a gente entrar um pouco mais na questão do Flow no uso das organizações. Com você, Cadu. Obrigado, Ale. Bom dia, pessoal. Olha, que alegria, que satisfação. É uma realização de um projeto que já vem há alguns anos. Esse aprofundamento na pesquisa do estado de flow, a alegria de ter me reconectado com o Alê e a Teia nesse modelo de ser um ecossistema de aprendizagem. São os caras mais legais fazendo coisas mais bacanas em termos de educação corporativa e de um conceito que eu abracei há muitos anos atrás, que é o do lifelong learning. Né, o aprendizado ao longo da vida. E essa reaproximação nossa e um trabalho que eu já vinha fazendo de aprofundamento no estado de flow, com várias técnicas, com várias abordagens, e que culmina com o dia de hoje de estarmos todos juntos com o Zed e a Judith, que representam a Alias Simulations, e vamos falar de flow, que conhece, já ouviu falar, e aqueles que também não conhecem o que é o Flow. Então, eu vou rapidamente passar alguns slides para vocês aqui, só para a gente conceituar o Flow antes de entrar efetivamente mais fundo no assunto de hoje, que é o Flow na liderança, nas organizações. Então, obrigado por você estar aqui com a gente. Vamos em frente. Eu quero mostrar aqui, então, a primeira definição do Flow, que é do professor Mihaly Csikszentmihalyi, o padrinho do Flow, ele que conseguiu, de uma certa forma, conceituar e amarrar todas as ideias que até começaram lá atrás, antes dele, no Maslow, quando o Maslow fez seus estudos sobre as experiências de pico. Então, o professor diz o seguinte: o Flow é aquele estado em que estamos imersos inteiramente numa atividade, sentindo um foco energizado, envolvimento total e prazer no processo. E aí eu quero dizer para você que está vendo a gente aqui agora, que você já viveu o flow em algum momento da sua vida, em algum momento que você não percebeu que era o flow, porque a gente também está estudando isso recentemente, né?
A gente já viveu isso, porque isso é milenar, é da condição humana. É aquele momento em que você realmente está inteiro numa atividade e ela flui com tanta facilidade, com tanta fluência, e por isso o flow. É a presença plena no aqui e no agora. Não tem passado, não tem futuro. Você está ali focado no momento presente e aí, com isso, a sua performance, seu desempenho físico e mental aumenta dramaticamente. E a grande vantagem dessa história toda é que, por conta de um fenômeno chamado hipofrontalidade transitória, não vou entrar agora na neurologia da história, mas essa hipofrontalidade transitória faz que, no momento do flow, o teu córtex pré-frontal, que é responsável pelo teu equilíbrio, pelo julgamento, pela intelectualização, racionalização, tudo aquilo começa a se desligar e áreas como intuição, emoção, memória, insights começam a se acender no teu cérebro. E, portanto, aquela vozinha que fala, ah, isso não vai dar certo, isso não é legal, não, vai por aí não. O seu crítico interior desaparece. O flow acontece de várias formas. A pesquisa do professor Csikszentmihalyi envolveu bailarinos, executivos, xamãs, médicos, professores, gente de todas as ordens, de todas as vivências, de todos os segmentos, e o flow, ele entendeu, na pesquisa dele, que unia as pessoas em torno de um ponto comum, quando tudo flui, quando tudo acontece de forma natural. Essa foto aí mostra uma banda de jazz, e uma das pesquisas que foi feita mostrava que uma banda de jazz que tocasse com a partitura, comparada com a banda de jazz que tocasse numa jam session, no improviso, a ativação cerebral, a potencialização da intuição e da fluência cresciam muito mais na jam session. O rap de improviso é um outro exemplo. Não é o rap cantado com a letra, é o rap que surge na hora que os caras estão competindo ali no palco, e aquilo é flow puro. Você pode ativar seu flow quando você está correndo, você está fazendo um esporte, quando você está, de alguma forma, participando de uma atividade ritualística ou esportiva, musical, não importa. Você está ali inteiro, no aqui e agora, fazendo o que você está fazendo. Pode estar escrevendo, pode estar montando um artigo, uma apresentação, pode estar num momento de fé, qualquer que seja a sua fé. Pode estar numa conversa com um amigo querido que você não vê há muito tempo ou até que você convive diariamente, mas é aquele momento em que você se entrega e não percebe o tempo passar, e não percebe o entorno, e você está ali inteiro. Isso é flow. Isso acontece também de forma coletiva, como os gregos chamam de communitas, o senso de comunidade, de pertencimento coletivo, também num show, numa vivência como, por exemplo, o Burning Man, no deserto de Nevada, aquele festival que acontece todo ano, um esporte radical. Não importa. Flow vem de fluir, né? É um estado de fluxo. E a pesquisa do professor era uma pesquisa para entender o que era felicidade. E ele acabou descobrindo que o ponto comum dessa pesquisa era justamente o fato de ter um estado mental onde o corpo e a mente fluem de perfeita harmonia, que também é chamado experiência máxima ou experiência ótima. E era isso que unia os entrevistados da pesquisa quando perguntados sobre o que era a felicidade. Então, resumindo, no flow o tempo parece parar, a individualidade some e ação e consciência emergem. É um estado mental de altíssimo foco. Uma das premissas do flow é o foco, porque o foco induz ao flow. O flow é chamado pelo foco. Então, corpo e mente estão ativados no limite para um objetivo que pode ser importante para você ali naquele momento. Seja ele esportivo, seja ele um hobby, seja ele, por exemplo, uma cirurgia. Relatos vários nessas pesquisas de médicos, cirurgiões, que no momento que estão atuando, muitos deles põem até música, né, de fundo para fazer o procedimento. E os relatos posteriores são, eu não percebi o tempo passar, eu não vi exatamente o que aconteceu, mas eu fiz o que, eu estava tão envolvido naquele momento. Então, vejam, flow é universal, todo mundo pode ativar. E já ativou sem saber que era flow. Está aqui o nosso professor Mihaly Csikszentmihalyi.
Você deve estar olhando para o nome dele ali, vendo aquele monte de letra. Como é que esse Cadu fala o nome dele, né? Eu vou ensinar para vocês já já. Mas olha a frase dele. Você sabe o que quer, que aquilo que você quer fazer é possível, mesmo que seja difícil, o senso de tempo desaparece. Você esquece de si mesmo e se sente parte de algo maior. Essa é a definição do professor, que vem estudando isso desde os anos 70. Então, vamos ensinar agora para aquele todo mundo que tira mostra, vou pedir licença para Judith e para o Zed, eu vou brincar um pouco com o nome do professor, mas todo mundo hoje vai aprender a falar o nome do professor Mihaly Csikszentmihalyi. De duas formas, se você preferir uma entonação mais britânica ou como eu fiz a primeira aqui, Mihaly Csikszentmihalyi. Ou Mihaly Csikszentmihalyi. Está certo dos dois jeitos, ok? Então guarda isso aí, que você agora nunca mais vai ter problema para falar o nome do professor. Então, pessoal, caminhando aqui para o final dessa introdução, flow talvez seja o estado físico e mental mais buscado na Terra, e não é de hoje, é de muito tempo. É milenar o processo, essa busca é muito antiga. Mas ninguém tinha encontrado um jeito confiável de ativar o flow, de reproduzir essa experiência quase mística do flow. É um estado elevado de consciência. Ninguém tinha encontrado isso. Quer dizer, provado isso. O professor inferiu na pesquisa dele dos anos 70. Só que aí, nos anos 90, a ressonância magnética funcional e a tecnologia de imagem evoluíram de uma forma que hoje é possível ver em tempo real todas as áreas do teu cérebro que estão sendo ativadas em função de mudanças de comportamento, descargas hormonais, etc. Com isso, ficou fácil realmente validar a teoria do professor Csikszentmihalyi. Quando a gente olha para coisas mais contemporâneas, estamos falando agora de 2014, a McKinsey fez uma pesquisa com executivos de vários segmentos, de várias empresas, 2014, e ela entendeu que aqueles executivos que ativavam o flow, eles tinham um desempenho 5 vezes maior do que aqueles que não ativavam o flow, estamos falando de 500% de aumento, isso na organização. A gente vai falar de organizações mais adiante, o Zed vai trazer o conceito de liderança com o flow, mas eu queria me adiantar aqui para falar da importância disso. A Fast Company, que é uma revista muito também insensada da gestão moderna, diz que grandes empresas, incluindo a Microsoft, a Ericsson, a Toyota, o Google, entenderam que ser capaz de dominar e controlar a sensação do flow é como a busca do Santo Graal. Esse cara aqui, que é um dos maiores investidores do Silicon Valley, o James Slavitt, fundou o Guru.com, ele é um comprador de empresas e de startups, ele é um investidor. E um dos componentes que ele avalia na hora que ele vai fazer uma compra é o percentual de flow que aquela empresa que ele está negociando tem na base dos seus colaboradores. O quanto aqueles colaboradores estão em flow durante determinado tempo. Olha isso! Vejam a importância estratégica. Está aí o Sir Richard Branson, da Virgin. Todo mundo conhece o cara. Ele é um dos maiores praticantes da ativação do flow. Ele fala que em 2 horas em flow, ele consegue conquistar coisas incríveis. É como se não houvesse nenhum desafio que eu não consiga encarar. Então, pessoal, mais um exemplo crítico. A elite militar, os Navy SEALs, a Marinha Americana, treina os seus soldados, são grupos de 6, então são como equipes, né, de alta performance, que dizem que, aliás, uma das coisas mais interessantes é que uma missão realmente bem executada dos seus é aquela que não dispara nenhum tiro. Para isso, eles se preparam constantemente. E uma das coisas que eles fazem ao ativar o flow é criar um modelo onde eles passam a funcionar como uma cabeça só, os 6. Não tem uma liderança clara. A liderança ela aparece na hora que aquele switch, aquela chave é ligada. Eles aprendem um idioma novo em 6 semanas. Eles vão para um país novo que tem que fazer uma operação lá, 6 semanas, com técnicas de indução ao estado de flow, aceleração de aprendizagem, aceleração de cognição, 6 semanas para um idioma novo. Então, fechando agora, né, caminhando para o final dessa minha abertura, eu queria falar sobre a biologia do flow, neuroquímica e neuroelétrica. De uma forma muito simples, eu não vou entrar no detalhe aqui, mas é para você entender que existe um momento onde você pode construir a ativação do flow. A gente tem um problema, a gente se depara com desafios o tempo inteiro. Pensa no teu chefe que quer que você faça um novo projeto ou que faça uma demanda nova que não estava prevista, é um desafio para você. Ou você resolveu que vai saltar de paraquedas pela primeira vez na sua vida. Sua mãe está brava com você, mas você vai que quer saltar de paraquedas. É um desafio. Quando a gente pensa no nosso dia a dia,
quando se depara com um desafio, o desafio tem uma descarga de, né, é um momento de tensão, uma descarga de adrenalina, de cortisol, que te preparam para aquele momento de enfrentar o desafio, onde você pode lutar, fugir ou paralisar. Isso é do nosso cérebro reptiliano, sistema límbico. Na época que a gente tinha que matar um leão na savana para sobreviver, ou caçar para comer. A gente hoje não tem que fazer mais isso, mas a gente se depara com desafios, mas o cérebro não entende que tipo de desafio é, e ele vai lutar, fugir ou paralisar. O problema é que a gente acaba parando na fase do desafio, ou não seguindo adiante, ou não insistindo, ou se distraindo com alguma interrupção, tentando voltar para esse desafio depois, e aí você começa o processo todo de novo. Você tem que romper esse primeiro movimento, criando o quê? Liberação. Relaxa. Quantas ideias boas você já teve tomando um banho? Né? Fazendo uma caminhada. Então, desliga do desafio por um tempinho, dá uma meditada, faz uma visualização, faz uma respiração, vai tomar um chá, vai bater um papo com alguém, 5 minutos e tal, desliga daquele assunto e depois volta e encara o desafio de novo. A chance de você ter tido uma descarga de óxido nítrico suplantando aquela de adrenalina e de norepinefrina, né, ou cortisol e cortisol, é grande. E aí você pode caminhar efetivamente para o momento de ativar o flow. Só que as nossas reservas de endorfinas, que são descarregadas durante o flow, né? Oxitocina, anandamida, dopamina, principalmente, que é o momento em que você começa a ter prazer com a atividade e a ver que ela está te dando resultado e isso é recompensa, então a gente é caçador de dopamina, essas reservas são limitadas e elas vão se esgotando. O que, que acontece, então? É fundamental caminhar para o quarto momento do ciclo do flow, que é o de recuperar. Qual é o nosso grande problema no mundo organizacional? A gente acha que a gente está numa maratona. A gente não para para fazer recuperação, não faz pit stops frequentes. Esse é o nosso grande problema. Mas eu não vou entrar nesse assunto hoje para não me estender. A gente tem momentos para conversar mais adiante sobre isso. Então, é um pouco da biologia do flow. E aí, a mecânica do flow. Porque para consistentemente você atingir aquele estado de flow, ativar o flow para aumentar o seu processo de desempenho, de cognição e, claro, criatividade, que é inerente ao flow, você precisa de condições ambientais, estruturais, e a gente chama isso de gatilhos. Eu não vou entrar nos 17 gatilhos sociais, mas eu vou falar do mais importante, aquele que foi desenvolvido pelo professor Mihaly Csikszentmihalyi. Está aqui o quadro onde ele definiu como é que você ativa o estado de flow. Então, no eixo vertical você tem o desafio e no eixo horizontal você tem o teu nível de habilidade para atingir esse desafio. Quando eles se equilibram e vão ficando parelhos, você tem a capacidade de enfrentar aquele desafio. Pode não ser toda, mas está perto. Isso já é suficiente para abrir esse canal do flow. Vou explicar um pouco mais detalhadamente nesse outro quadro aqui. Nesse quadro, você olha todas as sensações que você tem, emoções e comportamentos que você tem à medida que você ou é muito preparado para uma determinada atividade ou pouco preparado para ela. E ali o professor Csikszentmihalyi definiu como é que você ativa o flow. Eu vou dar um exemplo prático. Eu gosto muito do Roger Federer, tenista. O Roger Federer é um cara ótimo, ele faz vários eventos sociais, entre eles competições profissionais amadoras, onde ele convida pessoas para jogar com ele, que não são profissionais. Então, imagina que você foi convidado para jogar com o Roger Federer. O que, que vai acontecer? O teu nível de desafio está aqui, é altíssimo, né? Já a tua habilidade, você joga só fim de semana. Então, como é que vai ser enfrentar o Federer se você joga só fim de semana? E para o Federer é o contrário, ele tem um altíssimo nível de habilidade e o desafio para ele é tranquilo, porque você é um jogador de fim de semana. Então, pensa bem, nesse momento você está aqui, ó, você está ansioso, porque o teu nível de desafio é alto e a tua habilidade não vai chegar ali para dar conta daquele desafio de uma forma real. É um exemplo que vale para qualquer coisa. Pensa num projeto que você está envolvido, em qualquer coisa que você vá fazer, uma tarefa que você vai desempenhar. Então, o importante é equilibrar o nível de habilidade com o desafio que você tem pela frente. Quando você consegue fazer isso, você está mandando um recado para o teu sistema simpático, né? O luta, fuga ou paralisia, de que está tudo bem, que você está no flow, você está em ordem para enfrentar aquele desafio, porque você já domina, pelo menos, boa parte da competência para aquilo.
pegando um slide que vai ser depois destrinchado um pouco mais adiante, que é o slide que define o flow na organização, você tem desafios pessoais, se ficar calmo, se manter no canal do flow, e o desafio como líder, que é manter a sua equipe no flow. Então, quando eu estou aqui em cima, nessa letra F, se o desafio ficou muito grande, o projeto complicou, tem um nível de risco alto, o budget não é suficiente, não importa, eu preciso o quê? Aprofundar as minhas competências, estender as minhas habilidades, diminuir a minha curva de aprendizado. A gente vai falar mais disso depois. Então, esse desafio é o grande gatilho, e ele é real, porque se você não tiver foco, não tiver concentrado, se você viver aqui pendurado nas notificações, nas interrupções disso aqui que eu chamo de weapon of mass distraction, ou arma de distração em massa, se você não tiver essa disciplina para se isolar e efetivamente construir o teu foco, a gente não ativa o flow, porque a nossa atenção hoje está muito fragmentada, a gente está distraído com um monte de estímulos externos. E agora esse principal, o maior deles, quer uma definição melhor de mundo VUCA? Volátil, incerto, complexo e ambíguo? Está aí o grande agente, o grande embaixador do mundo VUCA. Coronavírus, Covid-19. Quem podia imaginar que a economia global parasse? Quem podia imaginar que países inteiros estivessem quase em prisão domiciliar? Quem podia imaginar isso? E aí, como é que você lida com isso? Porque eu chamo isso de Corona VUCA. O VUCA está representado e nós estamos no meio dele. Mundo volátil, incerto, complexo e ambíguo. Bem-vindo ao novo normal. Porque daqui para frente vai ser assim. E a gente tem que se ajustar e tem que se alinhar a isso. Reina dúvida. Estamos no meio desse processo. Estamos com dúvida. O flow é uma chave, porque é uma transformação que está disponível para qualquer pessoa, qualquer um de nós, em qualquer lugar, desde que a gente siga algumas daquelas recomendações, condições e gatilhos. E com isso, pessoal, eu fechei a minha abertura. Não sei quanto tempo eu levei aqui, Ale, cumpri minha meta, não? Perfeito, Cadu, perfeito. No flow. Então, pessoal, eu vou passar a bola de volta para o Ale, que vai coordenar a sequência. Estou aqui, vou olhar agora as perguntas e tal, e fecho com essa frase do professor. Claro, esse cara brilhante que é o Mihaly Csikszentmihalyi, né? Está aí para vocês. Valeu. Vai nessa aí, Ale. Estou aqui. Deixa eu mutar. Obrigado, Cadu. Tem uma coisa bacana do flow, é que assim, quando você acho que sabe que você pode entrar em flow, é quando você está com aquele friozinho na barriga, né, Cadu? Aquela coisa assim do, puxa, vou fazer isso, é gostoso, é bacana, dá aquele friozinho na barriga, a hora que você engaja aí que você entra no estado de flow. Então, esse é um bom sinal para a gente aí. Bem, a ideia agora é a gente fazer algumas perguntas, tanto para o Zé quanto para a Judith, né, sobre o uso do flow nas organizações. Então, a primeira pergunta, na verdade, são duas perguntas que eu vou fazer para o Zé, vou fazer primeiro em português, vou repetir para ele em inglês. É como que os líderes e times podem se beneficiar do flow? E se ele pode dar alguns exemplos? So, Zed, I'm going to translate for you, okay? So, how leaders and teams can benefit from flow? And could you please give us some examples? Yes, so first of all, hi everybody, hi Brazil. Thank you very much for inviting us for this great event. And we are really lucky to be with you. So, thank you very much. It's a great honor. Thanks, Alex. Thanks, Cadu, for this. So I just created a short overview about the benefits of flow in the, in the corporate environment. And then, as I just see the questions, that's some of the questions are about this. You know, how to use flow in a working environment, even during production or even in a factory environment. And I will show you very soon a short overview of this. Let's translate. Okay. O Zé falou que ele vai mostrar uma rápida visão de como usar o flow em vários ambientes, né, organizacionais. Ah, e claro, fez uma saudação e um agradecimento a todos por estarmos aqui. Ele está feliz de estar com a gente aqui no Brasil. E ao ver algumas perguntas relacionadas à questão corporativa, ele vai dividir algumas informações com a gente. É isso aí. Isso aí, Cadu. Okay, here you see some...
some examples why flow could be interesting in a corporate environment. First of all, this whole flow phenomena is together with the high performing teams. So when we are talking about flow, that's very important that we are talking about higher performance. So when a person, an individual is in a flow state, his or her performance will be definitely higher. That's, I think, one of the most important phenomena. É, o que ele falou aqui foi que o flow está relacionado com alta performance. Então, não importa se é individual ou em time, mas estar no estado de flow significa alta performance. The other thing is that the leadership or the management can achieve that different colleagues will get in the flow state in the same time. Then, of course, the performance of the team will be definitely higher. That's what we call greater or higher team effectiveness. E que o flow também está ligado não só com o indivíduo, mas com o time também. Então, como que um líder consegue colocar o time no estado de flow? Também é um papel do líder esse. For most of us belonging to a high performing team, that's give us a stronger feeling of belonging. So that's a good feeling to be part of a successful team. That's also an important effect of the flow in the corporate environment. Que o sentido de pertencimento também ocorre no flow. Quer dizer, com isso você acaba tendo um melhor resultado. And probably one more thing to mention, because the others you can see here on the slide, the higher personal well-being. And that's very important to emphasize that flow doesn't mean happiness. So flow do not equals happiness. But without flow, you will be not live a happy life. That's for sure, based on the researches of Professor Csikszentmihalyi. Fala dessa, Cadu. É importante fazer uma diferença que flow não é a mesma coisa que felicidade, mas que se você não ativar e não trouxer o flow como prática para a sua vida, muito provavelmente sua vida não vai ser feliz. So in case we would like to just summarize it in one sentence, then here is it. The greater the flow in the organization, the better the unit's performance. So that's why we are talking about flow as leadership consultants and professionals who try to achieve the performance of the organization. So that's the major message. The greater the flow in your team, in the organization, the better the performance you are managing. Essa é a mensagem, né, chave em relação ao flow, né? Quanto maior o flow na organização, mais as pessoas vão performar. E não esquecendo que não só vão performar melhor, mas também vão estar mais inteiras, né, mais felizes nesse sentido. Oh, yeah, and you asked for some examples, yeah? Okay, yes. I have actually two examples in my mind. Let's just go back to the screen sharing. And these two examples are coming from two different organizations or companies. Actually, Kadu, I find also a message from Csikszentmihalyi, a community that knows how to create autolytic personalities, so people who can create their own flow will be more happy and more efficient than one that relies only on external motivation. So flow's internal motivational force is very important also. Excelente, excelente. Aliás, vejam que é de 75 essa frase do professor, exatamente no meio do processo da pesquisa dele. Uma comunidade que sabe como criar personalidades ou momentos autotélicos. O que é autotélico? É aquilo que é gerado de dentro para fora. A sua alegria não depende de coisas ou externas, né? O trabalho, ou atividade ou a tarefa é um prazer em si, né? Eles vão ser mais felizes e mais eficientes do que aqueles que ficam baseados na motivação externa. E pensa isso em termos de cultura organizacional. So this is especially for you, Kadu, this quote. The other thing is that when we are talking about flow, sometimes it's too theoretical. And I just would like to share you two examples. And one, actually, the Navy SEAL, Kadu, you already mentioned this earlier. So it's a very practical job, you know. You have to destroy things. Even sometimes you have to kill other people. So it's a very, very practical job, let's say. And they even, you know, try to create
during the missions, opportunities for flow, which means that they realize, so this leadership realized that in case they can produce flow with their management style, with the way how they organize the team, the performance and the outcome, the results get better and higher. Sobre o exemplo tá falando aqui sobre, coincidentemente, né, ele está falando também da fundação do SEALS, onde ele fala, o SEALS é um trabalho duro, é muito prático, tem ação, tem reação, etc. Mas quando eles conseguem entender que eles trabalham com o conceito do flow e unir tudo isso de uma forma que possa ativar o resultado, né, o resultado vem de uma maneira positiva, né? Okay, but do not afraid and do not afraid about this, that we are just working with soldiers. In most of our time, we are working with corporate people together. É importante dizer que nós não estamos trabalhando com soldados e o mais importante ainda é dizer que é para unir as pessoas. Estamos trabalhando com empresas e com grupos e com times. Ale, eu vou pedir para você seguir a tradução, porque eu estou com um barulho aqui fora da janela que vai passar rápido, daqui a pouco eu volto. Eu vou mutar tranquilo, aqui. Tranquilo. So flow is quite peaceful, let's say. Okay, so the next example is from Hungary, actually. We are calling you now from Europe, from Central Europe, from Budapest, the capital town of Hungary, also suffering from the virus. But we are okay. And this organization, the OTP Bank, is one of the largest regional financial institutions here. And they are using actually the flow promoting leadership idea and the whole flow stuff to make the agile team working much more efficient, because agile requires that you have your own goals, you have your own personal motivational force, and that can be made much more better and much more easier with the flow state and with the flow promoting leadership. Sorry, Zed, which team is this? This is the OTP Bank. This is actually a large commercial financial institution here in Europe. And which area are they using that you mentioned? I didn't understand. They started using the flow ID at the very top of the management to understand the digital transformation process. And when they realized the positive value and the added of flow, released for flow-based within the agile teams, agile team working. Ok. Bom, ele falou o seguinte, primeiro que eles estão falando da Hungria, né, que é o professor Csikszentmihalyi, ele é húngaro, ele está nos Estados Unidos agora, a empresa está na Hungria, ele falou que lá eles também estão sofrendo, né, em função dessa toda essa pandemia e tal. E esse é um banco local e que começou a usar o Flow no top management para questão de transformação digital e funcionou muito bem e depois eles desceram para os times todos. Então, enfim, é um banco local que tem usado com sucesso. E vale dizer aqui que boa parte do trabalho, né, que o Zed e a Judy têm feito é na Europa. Né? Então, até por estarem na Hungria, então eles têm feito muitos trabalhos com empresas de toda a Europa, e justamente o professor Csikszentmihalyi está lá em Los Angeles, também com essa ponte com os Estados Unidos, também entrando lá agora, tá? Ok, thank you, Zé, thank you very much. Bom, Cadu, queria te fazer uma pergunta aqui, que já colocaram aqui no chat, né? Quer dizer, a gente está vivendo agora um cenário, como você mesmo falou, complicadíssimo, né? E como é que a gente consegue ativar o flow, entrar em flow em um cenário de Covid, de pandemia, tendo que ficar em casa? Que dica aí que você daria? Olha, isso é uma questão que afeta todo mundo da mesma forma, né? Então, nós estamos todo mundo no mesmo barco. Só que existem algumas possibilidades de você realmente recuperar um pouco dessa sanidade, porque nós estamos numa espiral descendente, vendo notícia de tudo quanto é lado, não se sabe nada, grande dúvida. Como é que você entra em flow num ambiente desse? Não é complicado. De fato, é complicado. Primeiro, tem que lembrar daquele ciclo do flow, do 1 a 4, começa com o desafio. Nosso desafio agora é esse. Como é que você lida? Ficar praticamente em prisão domiciliar.
Não é isso? E aí, o que você faz? Você tem que romper com alguns hábitos, algumas práticas que se repetem na hora que você vai... Lembra que eu falei lá atrás que você vai enfrentar um desafio, aí vem uma distração, ah, daqui a pouco eu faço isso. E aí você vai fazendo outra coisa e você volta para a tua tarefa ou para o teu desafio ou para a tua vontade de, vamos dizer, de executar alguma coisa até o fim e não consegue, você não sai daquela fase do desafio. Para isso, a gente tem efetivamente que acessar algumas ferramentas como, por exemplo, a disciplina de praticar um aquietamento mental. Então, uma das formas que eu recomendo sempre é meditação, é mindfulness, é um processo de autoconhecimento, é entender quais são os teus gatilhos que te empurram para os hábitos que não são tão legais, que você fica repetindo. Quer dizer, quando você consegue construir essa mudança, essa quebra na tua rotina, enfrentar o desafio fazendo a fase 2, que é do relaxamento, que é da liberação, fica mais fácil. E aí ativar o flow é uma coisa quase natural. As condições são mais propícias. Mas para isso, lembra, são gatilhos como isolamento, concentração, construção de foco. Meditação, eu não canso de falar, é uma coisa que eu pratico há muitos anos. Eu estou vendo aqui pelos nossos convidados aqui que estão. Tem gente que perguntou sobre isso. Tem gente que falou sobre isso e tem algumas pessoas que eu conheço que praticam também. E a gente pode dizer o seguinte: o único trabalho que a gente tem que ter é prestar atenção. Se distraiu com um pensamento, vem um pensamento ruim, ah, meu Deus, olha o número da. Olha a curva que não achata, é que não sei o quê. Volta. Ou seja, o grande exercício, por exemplo, da meditação, não é a meditação em si, é o fato de você perceber que você se distraiu com os pensamentos e voltar para concentrar, prestando atenção na sua respiração. Essa é uma forma de construir uma atenção mais plena. O grande trabalho é perceber e voltar para a respiração. Perceber e é cumulativo. Daqui a algum tempo, você vai ver o real benefício disso. Você vai mudando o processo de hábitos. Esportes, né? Quer dizer, o pessoal que está louco, né? Que não consegue sair para fazer o seu esporte. Então, tem que buscar alternativas também dentro de casa. Olha o barulho entrando aqui no fundo aqui da janela de novo. Então, também, né? Então, pessoal, é assim, né? Temos que nos adaptar, né? No mundo pós-Covid-19, a gente vai ter que lidar com essas questões aqui, principalmente porque nós vamos morar aqui nas telas por um bom tempo, né? Então, eu não sei se eu avancei muito na questão do como enfrentar, ou como lidar, ou como ativar o flow em tempos de pandemia, mas o fato é o seguinte, a escolha é sua. Você precisa mudar o modelo mental, mudar algumas práticas, construir novos hábitos. E o flow te ajuda muito nisso, porque, além de tudo, ele destampa a criatividade. Se você consegue hiperfocar, trabalhar numa determinada atividade, ele abre as portas da criatividade. Então, virão coisas que você não está imaginando. A minha recomendação é essa. Mude um pouco as suas práticas, cria rituais diários. Porque a gente chama de ritual, mas é uma prática diária. Crie isso, né? De uma maneira que você possa evoluir no teu desenvolvimento pessoal. Porque o flow... ele é ativado no momento em que você se conhece um pouco melhor, que você sabe aquilo que é o teu desafio, aquilo que você sabe que você tem competência para fazer, aquilo que é importante para você pessoalmente, que é uma causa, que é um propósito, enfim. Obrigado, Cadu. Obrigado. Bom, eu vou voltar agora para o Zed e para a Judith também, para perguntar para eles, ou para eles contarem para a gente um pouco mais sobre a simulação. Existe uma simulação que chama Fligby, né, que justamente é para você treinar o estado de flow, e também qual que é o benefício de usar a simulação para aprender flow. Então a gente, I'm gonna translate for you, okay? So could you please tell us about the Fligby simulation and what's the benefit of using interactive simulation to learn flow, please? Yes, thank you very much for your question, and let's get the screen back just for a very short time, just showing you actually the benefits when we are using actually online simulations, and not just the Fligby, but all kind of online simulations which are reflecting somehow to the flow phenomena, then these are the most important benefits we can realize.
Ele vai falar sobre os benefícios de você usar qualquer simulação, não só o Flygt. Então, simulações em geral. So, first of all, the most important benefit is that you can see your decisions real-time consequences. That's like the flight simulator. It's working more or less the same. I mean, not the game itself, not the setup itself, but the mechanism behind, the thinking behind the simulation. So it's very important that you can try out different things and you will see immediately the results of your decisions, which is very important if you would like to understand the complex leadership situation like the flow-promoting leadership. É a primeira que você consegue ver a consequência da sua decisão na hora, né? Então, um exemplo que ele deu foi de um simulador de voo. Então, qualquer coisa que você faça, você já consegue entender o impacto, a consequência daquelas ações ou decisões. The other thing is that, and that's also really same to the flight simulators, that you can practice unusual situations. And, you know, the challenge in the aviation industry is more or less the same, so you do not make experimental learning with living souls. And that's same for leadership. It's not really proper, you know, just making experiments with your team, but somehow you have to get the experience to deal the hard situation, the difficult situation. And that's what actually a simulation can provide, an environment in which you can make experimental learning. Esse paralelo com o simulador de voo é interessante, porque, como ele falou, você pode testar algumas coisas mais de uma vez e também pode testar algumas práticas pouco comuns ou mais arriscadas. Então, a simulação permite você fazer isso, né? Não necessariamente você ir naquela decisão que talvez seja melhor, mas testar o que aconteceria se eu fizesse uma outra decisão. Então, esse é um benefício também. And before just giving the word to my colleague Judith here from Budapest, just asking her to present you how actually a simulation which can teach you using flow looks like, just one more important message that you can learn in less time more. That's very important because we can modeling, we can actually creating sequences which takes in real time much more than in a simulation. For example, the simulation Judith will present takes actually or covers actually a real life 9 months, and we can do it within just hours. So that's very important. O benefício é que você consegue aprender mais em menos tempo, né? Justamente por poder simular várias situações diferentes aí. Então acho que now Judith's gonna show us, right? Yes, definitely. Hello everyone from Budapest. I'm going to share my screen with you and hopefully you can see it. Okay, so what you can see in front of yourself is actually the dashboard where everyone, all of our players are landing right after registration. And before I would get into the details, what you can see over here, I will tell you a little bit about the challenges that you have to face in the simulation. Alex. Judith, let me translate you. Okay. Então aí a Judith está chegando para apresentar a interface principal do jogo, do Flygt, que é essa simulação. Aqui está o painel de controle, o dashboard. E ela vai mostrar como é que o jogo é construído em torno dos desafios dele. Go ahead. Thank you, Kadu. Okay, so Kadu was talking a lot about flow. And together with Zach, they were talking about the benefits of experiencing flow at work. What you can practice as a player here within this simulation is not just you as a person, experience flow, but how you as a leader can help your colleagues to get into flow. Ok. Então a Judith estava se referindo à minha apresentação falando sobre o flow, e aqui evidentemente você vai poder experimentar o conceito do flow dentro do contexto organizacional, numa simulação que é dentro de uma empresa, uma vinícola, e não só como pessoa, indivíduo, como também como líder. Como um cara que tem uma equipe para lidar e para trazer para o flow. Go ahead. Thank you. So the player is becoming a newly appointed general manager of a family-owned winery.
And the player actually gets a virtual contract for 8 virtual months, starting from the 1st of March to the end of October, so for a season. Ok. Você, então, o seu papel vai ser o CEO dessa vinícola, é uma vinícola que fica situada na Califórnia, e você é o novo CEO. E você vai ter um contrato virtual de março, do dia 1º de março ao dia 30 de outubro, ou seja, é uma safra, para trabalhar com uma equipe diante de alguns conceitos, claro, de liderança, mas aqui já trazendo todo o cabedal de informação sobre o estado de flow. Judith? Thank you. So you as the leader of this winery, during this virtual 8 months, you will have to make about 150 decisions. And throughout these decisions, you have to find the optimal ones. As that said, you can practice here, so you can try out various type of leadership styles. Aqui, nesse, durante essa safra, né, esses 8 meses de trabalho, você vai ter aproximadamente 150 decisões a fazer com relação à sua equipe e ao seu negócio. É isso, Ale? Faltou alguma coisa? Estou aqui com aquele barulho. É isso aí. Vamos lá. Go ahead, Judith. Okay, so that would be your first goal, to find the optimal answer. Your second goal, as we are talking about flow, you have to help your virtual colleagues, your subordinates, to experience flow, which means you have to find the optimal task that matches the skill set. Então, durante a partida, né, a simulação que você vai participar, você vai ter uma série de características que você tem que estar de olho na equipe, se estão de acordo com o seu negócio, com o seu estilo de liderança, sendo ativadas. É isso, Ale? Vamos ver se pode. É isso. E como você aloca melhor as pessoas em função das habilidades delas, né? Aquela velha história, né? De as pessoas, às vezes, não estão desempenhando bem porque estão no lugar errado ou com a atividade errada, né? É isso aí. Eu vou mutar de novo, que a coisa aqui vai encrencar no som de fundo. Toca aí. Bom. Ok. So, probably it's my turn. Okay, but it's not easy because besides helping them to get into flow individually, you also have to ensure that they can work together as a team. So you have to take into consideration how your decisions influence the corporate atmosphere. And as this simulation is based on Professor Chitz and Mihai's Good Business Book, you have to ensure that your organization stays profitable. Thank you, Judith. Além de, obviamente, você fazer a gestão do time, né, levando em conta a questão do flow, tem também a lucratividade da empresa. Então, claro, é um ambiente de negócios onde você vai ter que colocar o seu time na melhor performance possível, e isso deve refletir na lucratividade, nos resultados, que é muito próximo do ambiente real que a gente tem, né? E nessas decisões todas você vai conseguir testar várias combinações possíveis. Go on, Judith, please. Thank you. Okay, so in a nutshell, this is your story. You have to deal with 7 subordinates. The owner of the winery next to you. And in addition, you also have a virtual mentor, but I'm going to get you to the simulation and to show you how actually the game surface looks like and introduce you to the virtual colleagues that you might have to deal with. And bear with me a minute. Ela vai mostrar um pouquinho agora da simulação funcionando. E, na verdade, você tem não só uma equipe de 7 pessoas, mas também tem o dono da vinícola. Okay. So what you have to know about the simulation, that it's like an interactive movie. You would see scenes played by actors,
and the story unfolds based on the decision you make. É, aqui a gente está vendo o começo e você tem uma história contada por atores, etc. Então é como se fosse quase que uma série, né? Uma minissérie onde você vai assistindo e vai participando dela, né? Vai tomando as decisões, uma série interativa. Okay. Yes, yeah, so the person who you can see just entering the scene right now is going to be your virtual mentor. Okay? Esse é o seu mentor que você vai ver agora entrando. Okay, so he is one of the way of giving you an instant and immediate feedback. And ele here aqui you vai have... te dar feedback. Go on, please. Sorry. And here you have the 8 people who you have to work with. We have the owner of the winery here, who says he would like to retire, and he trusts that you will be a good GM. This is what he says, but how he behaves later, you might have to find it out for yourself. Esse primeiro é o dono da vinícola, e ele quer se aposentar e quer deixar uma administração profissional. Então, tem ele também, que de alguma forma você vai ter que fazer a gestão, né, como CEO da vinícola, e mais os membros todos da equipe. E um detalhe, ela comentou que ele vai te dar boas-vindas, vai te dar carta branca, mas depois você vai ter que lidar com o comportamento dele. Ele é o dono. Isso aí. Ok. And as this is a family-owned winery, of course, we have 2 of his family members here, the grandson and the nephew. The grandson is assistant to 2 of his colleagues, and the nephew is the PR manager, okay? So one of them is really skeptic, doesn't trust that you will be a good leader. The other one is really enthusiastic about your arrival. Vamos lá. Essa é uma vinícola familiar, então você vai conhecer o dono que vai te receber, e como é familiar, tem alguns membros da família trabalhando. Tem o neto e tem o sobrinho. O neto vai gostar muito, está super aberto com a sua chegada, já o sobrinho desconfia que não precisa de ajuda e que você não vai agregar em nada nesse processo. Ok, so you have your chief winemaker, who totally lost his interest of working here, even though he's been in the winery for 20 years now. You have, yeah, okay. Esse aí é o winemaker, né? Como que seria o winemaker? Seria o principal ali? É o enólogo responsável pela produção e tal, né? O cara da produção. Que tá lá 20 anos já e tá perdendo interesse em fazer o que ele está fazendo. You have your vineyard manager who is responsible for bottling and all the machinery around the vineyard. He's a really interesting figure. Not easy to work together with him. You can go on, Judith. I think you can present all right. Everybody. Yes. All right. Good. So I'm going to introduce you to Rebecca shortly. Just let me introduce you to the other 2 ladies. Jen is going to be your right hand, your executive assistant. She seems to be anxious at the beginning, not happy to be here. You will see it. Ellen, she's been with the winery for 25 years now, and someone from the team would like her to retire. Someone from the team thinks that she's old, she's outdated. What you would see here, that these people don't like working here individually and can't work together as a team. But let me, if I have a little time, just show you Rebecca, the marketing manager, so you can see that even their faces already tells you what they think and how they feel here. Ela vai mostrar dos personagens pra gente aí. Introductions have never really captured my imagination. I find them stilted, awkward, and false. I don't even know what I'm doing here. James should have taken me along with him to Top Dog Winery.
Anyway, it would be better for us to sit down and have a proper meeting. I look forward to discussing my sales strategy with you. Will this afternoon be good? Então, aí vocês conseguem perceber, né, que a gente tem vários personagens, né, e cada um deles com um perfil diferente, né? É, como tentando simular aí o mais próximo possível de uma empresa real e cada um com seus interesses. E é uma equipe que não está trabalhando junto como poderia. Então, né, você como CEO vai ter um desafio grande, né, de conseguir tirar a melhor performance desse grupo. Uhum. So, one more hint that this team, you cannot hire or you cannot fire anyone from this team. You have to solve as a leader every single problem with them. And as we are talking about flow, one of the most interesting parts of the simulation for those who are really interested in flow is this one, where you can see your subordinates, your colleagues, mood, and how your decisions actually infect the mood of your people. Bem bacana, bem bacana. Ela falou o seguinte, que você não pode demitir ninguém nem contratar ninguém também durante esse período, né? E você tem esse painel aí para ver como que a sua decisão afeta cada um desses aspectos em relação ao sentimento das pessoas. Então, o tédio, a apatia, a preocupação, quer dizer, a sua decisão, muitas vezes em relação a um aspecto, vai afetar, né, o sentimento de várias pessoas. E claro que o nosso objetivo vai ser colocar todo mundo ali naquele quadrante ali do flow, né? Você pode ver que se repete aí exatamente o modelo da relação desafio e competência, desafio e habilidade, que eu apresentei antes do professor, e aí já aplicado dentro do ponto de vista do jogo e como é que você, como líder, traz a tua equipe para mais próximo desse ponto aí verde que está aí, né? Detalhe importante, só para não esquecer de avisar, o jogo já está todo, como vocês estão vendo aí na tela, já tem legendas em português, a parte de informações, etc., está sendo trabalhada já, mas já tem todas as legendas em português, então vocês podem acompanhar aí pela tela. Ok. So, I guess could we translate me? Here you can see what you actually cannot see in real life, how your decisions influence the mood of your subordinates individually, whether they got into flow by your decision or not, how your decisions influence the team spirit, and how your decisions influence the profitability of the organization itself. And in case someone plays the whole simulation and makes all the decisions based on his experiences and knowledge, the person can get a 42 pages long individual report of 29 leadership skills that the simulation measures all the way through. É importante que ela falou, né, que para quem, enfim, jogar a simulação inteira, depois você tem um report aí de todas as habilidades. Quantas são, Cadu? São 29. 29, né? Que você demonstrou. O relatório gerado, se você faz o jogo todo, né? Ele é um relatório com teu perfil de liderança de 42 páginas. É um assessment fabuloso. Eu logo que eu conheci o Zed, a Judith e o Fligby, eu fiz o jogo todo e eu fiquei muito impressionado com a qualidade e a acurácia do relatório de acordo com o meu comportamento no jogo. Posso dizer que eu fui bem, digamos. Eu consegui ganhar o prêmio de vinícola do ano. Vai aí. It's really interesting to see at the end what kind of behavior a person shows of himself or herself who played Fligby. And in case you play it various times, you can get an online report of every gameplay. For companies, it's interesting to compare the individual results to the group average result. And of course, in addition, we also have various benchmarks that we can provide. And what I'm going to just quickly give you a sneak peek into is my own
online gameplay results, so you can get a taste of it. As I said, you can play it various times. You can get the results of all the gameplays. And the most important thing is the results of those 29 leadership skills that actually used at every organization, or most of the organizations nowadays, and are important for the leaders of the future. É, você pode jogar o que ela falou, o jogo quantas vezes o líder quiser, e a cada vez que você jogar, ele vai mostrando a sua evolução. Então ele guarda esses dados, né? E ela está mostrando esse painel com essas 29 competências que ele avalia, e como você evolui a cada vez que joga. Só um segundo. Estou preocupado com o tempo. Tem uma pergunta aqui que eu já vou me antecipar. Eu sei que não está na hora das perguntas, mas eu estou lendo das pessoas aqui. Uma das dúvidas é se tem um test drive para experimentar o jogo. Então, depois, não só não esquecer da gente falar que a gente vai ter um workshop, né? Mas, enfim, eu estou aqui na minha batalha com os barulhos externos. Então, eu tô entrando aqui de vez em quando. Vocês veem que eu sumo às vezes, porque eu tenho que ir aqui, abrir a janela, ver o que está acontecendo. Eu estou no mato, hein? Então, vejam que não é uma questão metropolitana, urbana. É uma questão de cachorro, maritaca, etc. Então, pelo menos é um barulho diferente do que quem tá na cidade, né, Cadu? I think we are almost done with our timing, so I'd rather That's for me. I'm happy to answer any questions regarding to the simulation itself, if there's any. Okay, thank you, Judith. Thank you. Pessoal, a gente já está aí, né, muito próximo do horário, já são 11 horas, já passamos um pouquinho, e tem muitas questões aqui. O que eu queria endereçar, né, uma questão que, enfim, as pessoas estão perguntando se vai ter alguma versão, trial, etc. A gente vai mandar para vocês um link para quem tiver interesse em fazer uma simulação online. Não são muitas pessoas, na verdade, a Alias vai selecionar essas pessoas para participar. A gente está ainda definindo o número, provavelmente a partir da semana que vem. Então, vou pedir que vocês depois vão receber esse e-mail. Quem tiver interesse, preenche com os dados e a gente vai selecionar esse grupo para participar. Né? Como o Cadu falou, a simulação está toda traduzida. Só que tem algumas informações sobre os personagens e tal, ainda não estão traduzidas. Então, a gente quer primeiro fazer essa sessão online, né, com esse grupo. E aí, depois, assim, funcionando bem, né, para o Brasil, etc., aí sim a gente consegue depois seguir com isso. Tá? E alguém perguntou aqui também, já respondendo, os personagens são fixos, né? Então são aqueles personagens que estão lá. Isso a gente não muda, tudo bem? Podemos ir para as perguntas e respostas, então? O que você está vendo aí, Cadu? Olha, estou vendo várias. Quer fazer alguma pergunta? Da Mônica Esteves, ela fez uma pergunta bem legal. Como as organizações têm alto nível de estresse? Então, sendo assim, como possibilitar o flow nesses ambientes de alta competição e hostilidade? Putz, esse é o grande problema, né? Essa é a pergunta de $1 milhão. A questão deveria ser top-down. Você deveria ter, a rigor, um líder que é consciente, que está preparado para fazer essa transição e criar um ambiente onde o flow e a não competição possam florescer. Mas a gente sabe que competição é um tempero do processo. Mesmo squads que trabalham juntos, vai, metodologia agile que está aí, né? Mesmo eles competindo entre si, é uma questão, em algum momento, que pode ser positiva. Mas para o flow ser uma coisa realmente que abranja a organização inteira, é preciso que haja essa decisão da liderança. Aí alguém me perguntaria também, complementando a sua pergunta, mas numa empresa enorme como um banco X, eu não consigo, para mudar é um transatlântico, é difícil, a liderança está preocupada com os resultados do trimestre, os quarters, né, e tal, né? Faz um piloto, escolhe uma área,
e constrói o ambiente para isso. Ideias não faltam. Alguns clientes nossos já adotaram, por exemplo, um dia da semana sem reunião, porque eles sabem, todos da equipe sabem, que naquele dia eles estão liberados para se concentrar nas tarefas. Qual é o grande problema, não só da competição e da cobrança, da hierarquia? O problema todo é a interrupção. A gente vive num mundo, já falei isso hoje mais cedo, de constantes interrupções. Então, por exemplo, você está numa empresa, layout aberto, bonito, bacana, né? Todo mundo se vê, todo mundo integrado. Agora não, agora está todo mundo em casa, mas depois vai voltar. O que, que acontece com esse layout? As interrupções e as auto-interrupções e interrupções externas são frequentes. O que, que acontece? Jornada de trabalho aumenta, porque a tua entrega fica atrasada. Jornada de trabalho aumenta, aumenta a fadiga crônica, ansiedade, estresse, burnout. O flow é um antídoto para tudo isso. Se você consegue construir um ambiente, esse isolamento, salas de flow, o dia que não tem reunião, permitir, porque o flow é coletivo também, que aquele grupo que está trabalhando junto não seja interrompido. As interrupções são o grande problema. Quando você começa a mudar o processo, e você mostra através desse piloto, mesmo numa empresa grande, que o resultado está vindo, a coisa começa a se espalhar. Porque nada mais importante do que começar a conversa. O flow é muito novo. Começa a conversa dentro da organização. Começa a estimular essa troca de ideias. Mas a liderança consciente e verdadeira é um componente fundamental. E, infelizmente, a gente ainda não está lá para todo mundo, né? Obrigado, Cadu. Eu vou fazer uma pergunta para o Zed. Zed, I'm going to ask you a question. Que, assim, quais são os elementos, né, que precisam estar presentes numa organização para a gente conseguir... instalar o flow como cultura. So, Zed, what are the, let's say, the key factors that have to be present in an organization to start the flow culture? Okay, so I think one of the most important thing is the feedback. You know, flow creates when you got the proper and immediate feedback from the activity you are doing. And that's quite a huge responsibility of the leadership and the management to provide the right feedback in time, appropriate one, which helps, you know, which really supports you to get on the next level. So I think that's very important, and also very important, the goals. So, you know, you have to have a goal, you have to have an aim, you have to have a task to fulfill. Without this, you will not get into flow. So feedback and tasks, that's what I think are the most important factors. Okay, so let me add one thing. Out of the 29 skills we measure, there are four that are linked directly to flow promoting leadership. Feedback and goal, or in case of the report, strategic thinking, are two of them. The other two is... recognizing personal strengths. So you have to know your own and your colleagues' strengths to be able to give them the right goal, the right challenge, and then the balancing skill. That's when you are actually giving your colleagues the right challenge and you balance your possibilities with the environment and with the resources that you have within and around. Okay, so these four would be the ones. Thank you, Judith. And Zed, so, o que, que o Zed falou é que o feedback imediato é muito importante, então, do gestor dá sempre um feedback pronto, né, muito rápido para as pessoas, de ter um objetivo claro. Então, com objetivo claro e feedback constante, é muito mais fácil você atingir o flow. E a Judith falou também de você conhecer quais são os seus pontos fortes, né? Onde que você pode contribuir mais e onde as pessoas daqui podem contribuir mais também. E uma análise do ambiente também. Que ambiente que você está, que tipo de recurso você pode usar, né? Como o Cadu falou, muitas vezes o ambiente que parece ajudar, né? Como um ambiente talvez mais aberto, não seja tão próprio para o flow. E a gente tem visto também e trabalhado com squads, né? Com, nesse espírito até que o Cadu falou de fazer testes, né? Com squads, com pequenos grupos, e aí você sim consegue simular ou trabalhar esse estado de flow e aí depois eventualmente transmitir para outras equipes. Então esse
start, né, com um teste é muito importante e você consegue ver resultado, né? O jeito mais, mais fácil de começar. Vamos fazer mais uma pergunta? É, eu acho que a última. Nosso compromisso com as pessoas começam a ficar já preocupadas com o horário, né? Embora ninguém tenha que alugar nenhum, imagino eu, né? Mas, vamos ver. Se a Mas gente a gente tem outras reuniões, né? E é todo isso mundo aí. Vai. Aliás, eu diria o seguinte, fazendo um parênteses rápido, eu nunca tive tanta coisa uma atrás da outra como a gente está tendo agora nesse mundo pós-coronavírus. Mas vamos lá. Vamos pegar mais uma pergunta, então. No final dessa simulação, né, o que, que um líder pode esperar como resultado? Quer responder essa, Cadu? Olha, na verdade, assim, a simulação ela vai te abrir os olhos para pontos que você possa realmente estar mais ligado em você mesmo sobre como você toma algumas decisões. Que escolhas você faz. O jogo tem essa característica realmente forte, ele é interativo, ele te demanda escolhas e decisões que têm que ser tomadas diante das circunstâncias, lembrando que você não pode mandar ninguém embora, você vai ficar tentado, mas não pode. Como é que você vai lidar com isso? Então, isso vai te falar, é um grande espelho. Você vai olhar para você mesmo. Relatório de 42 páginas, das 29 características de liderança que você está ali exercendo, e tentando exercer com aquela equipe, que tem variáveis diversas. Os problemas vão acontecendo ao longo do tempo. É sensacional. Quem assistiu Black Mirror, por exemplo, o Bandersnatch, que é aquele episódio de Black Mirror, que você vai escolhendo para o personagem o que ele tem que fazer, e tem vários finais diferentes, o jogo é igualzinho. É igualzinho. Ele pode ter vários finais de acordo com aquilo que você tomou de decisão. E o feedback vem não só do mentor, que é o Mr. Flegby, aquele carinha de cabelo branco, como feedback de cada uma das pessoas da sua equipe. Então, é um exercício de autoconhecimento também. Você sabe, Cadu, que tem um programa para criança, assim, também, né? Que é um aventureiro. Aí a criança decide que caminho que ele toma ali. E de acordo com a opção, tem um final diferente também. É isso Mas mesmo. é um pouco essa ideia, né? De você aprender de uma forma, de você aprender estando em flow, né? Acho que a simulação também coloca você no Sem estado de dúvida, flow. você está super focado naquilo. Eu, quando joguei, de fato, é uma experiência que você esquece um pouco de volta, porque ele é tão imersivo. Essa é a palavra. É um jogo imersivo. Você está ali, eu que jogo videogame de vez em quando, eu adoro. Tem gente que só joga multiplayer, quer jogar com outro. Eu gosto daqueles jogos que tem história. Eu jogo sozinho, mas ali é flow para mim também. Esse jogo é assim. É isso aí, pessoal. A gente vai encerrando por aqui. Eu só queria pedir uma última palavra aí, né? Um last word from Zed and Judith, please. Yes, so thank you very much again for being with you here. And it's really good to see that the Flow ID is also interesting in Brazil and in your business and economy. I think that's something really global and it gets more and more important since people understand that it do not requires, extra money. Just, make the output of the organization higher in case you are using the flow promoting leadership ideas on the right way. So thank you very much. It was a pleasure being here, and I hope we will meet in the near future. Thank you, Zed. Thank you. Zed agradeceu o Okay. fato de estar Yeah. aqui. Sorry, So go on, Judith, please. I just want to say thank you for hopefully it was really understandable. And thank you, Cadu and Alex, for inviting us here. And I'm happy to see that Csikszentmihalyi's ideas are universal. Thank you. As ideias, Judith falando que as ideias do professor Mihai Csikszentmihalyi são universais. Ela agradece o convite, assim como o Zed, que está louco para vir para o Brasil, os dois. A gente ia trazer, né? Mas aí veio. Esse evento era para acontecer presencialmente, mas está funcionando bem, eu acredito, online. As minhas últimas palavras antes de devolver para o nosso querido anfitrião, Alexandre Santilli. Cara, que legal. Muito obrigado, pessoal. Zed. Judith, obrigado a cada um de vocês que esteve com a gente aqui até agora. E lembrando que essa parceria Cadu Lemos Performance e Teia
ecossistema de aprendizagem que traz o projeto Flow como uma frente para trabalhar as questões de cultura organizacional, eu brinco que é de hackear a cultura organizacional com o Flow, a gente vai ter muitas coisas bacanas que vem junto com o Fligme e fica ligado, vai acompanhando e a gente vai estar se vendo com bastante frequência. Não é isso, Alê? É isso aí, Cadu. Muito obrigado pelo tempo de você. A gente estourou um pouquinho, mas acho que a maioria das pessoas aqui conseguiu permanecer. Foi bem bacana. Tem muitas perguntas boas aqui. A gente vai procurar fazer um Q&A aí, perguntas e respostas para poder retornar. Né? Responder, olhar as perguntas e mandar uma mensagem para as pessoas, sem isso, dúvida. Isso. É uma pena, mas esse tipo de formato não dá para a gente se alongar muito, né? E responder as perguntas. Estão ótimas as perguntas. Eu vi várias aqui. Então a gente vai consolidar e vai mandar para vocês e também vai enviar aquele link para poder preencher quem tiver interesse em participar dessa simulação online que a gente vai fazer nas próximas semanas. Se tá bom, fosse então? Você, eu não perdi essa chance. Bota é isso aí, teu Cadu. Nome lá. Tá bom, então, pessoal. Muito obrigado pela presença e fiquem bem, fiquem em casa. É isso. Até mais. Até mais. Thank you, Cadu. Tchau, pessoal. Tchau. Bye-bye.